O autor do homicídio se apresentou à polícia na presença de seus advogados. Em depoimento, ele confessou ter matado o jovem de 18 anos, Antônio Valdemar Borges. O crime foi no bairro Alvorada, em Barracão, na manhã do último sábado. Antônio foi morto com 4 tiros na cabeça. De acordo com o advogado, seu cliente agiu em legítima defesa. Se deu em decorrência de outras tratativas entre ambos, né, a vítima e o autor do fato, que no início do ano a vítima teria disparado uma arma de fogo contra ele, que vivia ameaçando ele, e nesse dia, no sábado, eles se encontraram. Diante disso, a vítima fez menção de sacar uma arma, o autor dos fatos, o Ezequiel, ele tentou fugir, a vítima foi atrás dele, fazendo sinal que ia pegar algo na cintura, ele, na iminência e no medo de morrer, sacou a arma que ele tinha, já em decorrência dessas ameaças, foi para isso que ele tinha adquirido a arma, e efetuou os disparos que ceifaram a vítima na data do sábado. O homem foi ouvido pelo delegado da Polícia Civil e vai responder o processo em liberdade. Esse é um direito dele, está previsto na lei, a autoridade policial está cumprindo a lei, ele tem residência fixa, é trabalhador, se apresentou espontaneamente, não tem nenhum juízo de exceção aqui, é um direito de todos os brasileiros, de se apresentarem, de cumprir o processo. Ele não está se evadindo do distrito da culpa, então isso que está acontecendo para ele nada mais é do que a lei prevê.